é o festival mais antigo da cidade. Em 12 anos passou de 2 para 40 mil espectadores. O festival de animação espalha-se por vários espaços na cidade de Lisboa. Um deles é este, o Museu da Marioneta. A mostra está a chegar para nos levar de viagem ao universo da animação. Bem-vindo ao RTP Arte. Fernando Galrito é o fundador e diretor artístico do Mostra. Fernando, porquê que escolheram a Alemanha como país convidado este ano? Porque a Alemanha faz parte de um conjunto de países muito importantes na história do cinema de animação alemão, europeu, diria mesmo até mundial. E a Alemanha surge depois de um conjunto de contactos e de conseguirmos reunir um conjunto de obras que nós também achávamos suficientemente forte para mostrar ao público de Lisboa e ao público de Portugal que venha ao festival aquilo que é realmente o cinema de animação alemão. E, então, conseguimos como é que é esse cinema? Este cinema é um cinema como eu dizia, fundamental no desenvolvimento do cinema de animação e até da arte em geral na Europa e até no mundo. Isto porquê? O início do século XX foi um início muito forte em termos artísticos, de grande experimentação, de grande vanguardismo. E o cinema de animação, para muitos autores, foi uma peça fundamental para experimentar coisas. E ligada à escola da Bauhaus, ou seja, uma das escolas mais importantes em termos artísticos no mundo inteiro, estavam muitas pessoas que, não sendo diretamente animadores ou realizadores de cinema de animação, utilizaram o cinema de animação como uma forma de experimentação. E é isso, digamos assim, que nós vamos ter e vamos poder mostrar a todas as pessoas que nos visitem, esses 90 anos do cinema de animação alemão, que vão desde 1922 até 2012, onde mostramos realmente a importância e os diferentes momentos do cinema de animação alemão, que se pautam, de qualquer modo, todos esses momentos por uma grande qualidade, não só estética, não só de animação, mas também daquilo que se pretende dizer em termos artísticos e em termos até da relação humana que existe entre as pessoas e entre os artistas de todas estas épocas. Mais de 500 de filmes podem ser vistos ao longo dos 7 dias do festival. A mostra levou ainda uma seleção das melhores marionetas do estúdio de animação DEFA, que existiu em Dresden entre 1955 e 1990. Os estúdios DEFA foram estúdios criados na antiga RDA e foram estúdios criados para fazer filmes que serviam para duas coisas. Por um lado, para as crianças, por outro lado, para fazer uma coisa que também na nossa juventude, falo da minha, era muito frequente, que era curtas-metragens antes das longas. E então, durante os 37 anos de existência deste estúdio, eles realizaram mais de 1500 obras, entre filmes de desenhos, recortes e também muitos filmes de marionetas que tinham como público fundamental estes dois, as crianças, para o qual foi feito, penso que mais de 70% das suas obras, e depois um público mais adulto, e que eram obras que serviam de alguma forma para falar daquilo que eram as tradições alemãs, daquilo que era também aquilo que se queria comunicar, não é? Às vezes até de alguma propaganda também. E estes estudos, dada a sua importância, não só em termos de grandeza, mas também em termos da qualidade das obras e dos autores que estavam envolvidos, tornaram-se por isso mesmo, até à queda do muro, digamos assim, depois também ao desmantelamento dos estúdios mais importantes de realização de filmes de animação na Europa. E como todos os anos, a Monstrinha abre o festival ao público mais jovem, com programas para escolas e famílias. No Museu Coleção Berardo já se podem ver os trabalhos inéditos dos 4 artistas finalistas do Prémio Best Photo. É um dos prémios de arte contemporânea mais importantes em Portugal e vai premiar um dos 4 artistas selecionados. Quando não estou a dar aulas, quando não estou a preparar aulas, quando estou em investigação, para mim isto é o meu processo, isto é o meu cotidiano. Duarte Neto, 35 anos.
vasculhou um álbum de família e encontrou um estudante de medicina na Segunda Guerra Mundial. Os que me perguntavam diziam que para que eram estas fotografias, queres vender a nossa casa, queres fazer o que? Não, eu explicava que este é um bairro histórico e com uma estética muito própria. Mauro Pinto, 37 anos, abre as portas das salas de estar de um bairro de Maputo. Eu só dispenso o ato fotográfico. No mais, eu faço tudo que um fotógrafo faz. Rosângela Renault, 50 anos, entrou num laboratório de fotografia para dar vida a velhos negativos. Apesar de serem imagens que foram captadas na rua e com a luz do local e sem muita construção daquela cena, essa luz ela é muito dirigida depois. O coletivo Cia de Foto recria o escuro e a luz de locais com gente dentro. Os quatro nomeados para o prémio Best Foto estão no Museu Berardo. Como condição, falam português dos vários cantos do mundo. São artistas de Moçambique, de cá e do Brasil. O vencedor é conhecido a 17 de abril. Todos eles vão ser exibidos na Pinacoteca do Estado de São Paulo. O Teatro da Almada assinala os 150 anos do nascimento de Arthur Schnitzler com a peça Dança de Roda. A forma como Schnitzler aborda as relações sentimentais entre as personagens chocou a sociedade vienense da altura e tornou a peça tão polémica que foi proibida pelo próprio autor. Sossegadinho. Olha lá, que ideia é essa? Suponho que gostavas de fazer amor comigo. Brilhante! Mas olha que há muitos que gostariam. Mas não há dúvida nenhuma de que neste momento sou eu quem vai à frente. Então anda, meu grilo. Várias alcovas e os seus ocupantes passageiros são o centro de Dança de Roda. Todos no teatro acham que és arrogante. A peça por onde Arthur Schnitzler fez passar o desejo, a paixão, as ilusões e os equívocos de Viena nos anos gloriosos do fim de um século e começo do outro. A vida burguesa numa capital onde a de psicanálise se vem intrometer entre os quadros de Klimt, uma valsa de Strauss ou uma fatia de Sachertorte, o melhor bolo de chocolate do Império Austro-Húngaro. E olha que eu até já estive noites inteiras com febre por tua causa. 40 graus! O que mais interessava no autor não era propriamente as relações sexuais entre as personagens, mas as relações de poder que se estabelecem nesta dança de roda e a forma como uma personagem numa cena domina, na outra é dominada, a exploração dos mecanismos de poder nas relações. Eu já sabia que vinha cá hoje. Schnitzler é o dramaturgo que melhor conta no palco esses dias, de um Danúbio não tão azul, como se quer fazer crer. E há quem veja nesta figura da prostituta uma espécie de anjo da morte. Na última cena que fecha o espetáculo, onde diz referindo-se à prostituta, contemplando-a, quando a prostituta está a dormir, ele diz o sono, torna-as todas iguais, tal como a sua irmã, a morte. E há quem veja também um eco entre estas duas falas, portanto, o ciclo da vida que se fecha com esta série de 10 diálogos. Com um elenco bastante jovem, Dança de Roda, com encenação de Rodrigo Francisco, está em cena no Teatro Municipal de Almada até dia 1 de abril. Eu cá só fico em forma depois da ceia. Continuamos na sociedade austríaca, conduzidos pelo coletivo Teatro A Truta, a peça Histórias do Bosque de Viena, com o som das valsas de Strauss como pano de fundo, é uma crítica mordaz à burguesia intolerante e mesquinha de Viena. Não deixe que me tiranizem. Até porque não tenho necessidade nenhuma disso. A sério? Não penses que não posso viver sem o teu dinheiro. Nada reproduz melhor o sentimento da infinitude do que a estupidez. Mariana, estás aí? Marinho? Onde é que estão os meus esticadores das piucas? Acho que se assiste a comportamentos estúpidos e mesquinhos diariamente, de individuais, acaba por se refletir no coletivo, de tanta desilusão que todos nós sentimos. É ao som de uma valsa de Strauss que decorrem Histórias do Bosque de Viena, do austro-húngaro Odon von Horváth. Mariana! A Mariana é, de toda esta comunidade, deste bairro, a única que tem ainda vontades de sair daquele ambiente, que é um ambiente opressor. Em torno de Mariana, da loja de brinquedos, estão o jogador Alfredo e o talhante Oscar, de quem chega a estar noiva.
Além do dinheiro, na peça fala-se de morte e de amor, também grandes temas do autor. O que é o amor? O que é que estás a pensar agora? Oscar, eu não quero que estejas sempre a vasculhar dentro de mim, por favor. Eu gostava de saber o que é que estás a pensar dentro da tua cabeça. Um dia, gostava de poder tirar-te o crânio e ver o que é que estás a pensar aqui dentro. Escrita em 1931, a peça permite ao encenador falar do desencantamento que sente enquanto artista. Com uma década de atividade, o Grupo Truta apresenta este ano uma peça de repertório. Ora, cá estamos. Então, o que é que temos aqui? Outra vez bombons? Muito atencioso. Muito atencioso. Nós, enquanto classe artística, sempre tivemos em dia dificuldades e sempre tivemos um bocadinho, se calhar, encantados e desiludidos com as políticas culturais. E esta peça acaba, se calhar, também por nos permitir abordar um bocadinho essa questão. O que é preciso é nunca perder a autoridade, manter a distância. Patriarcado! Nada de matriarcado! Cabeça ao alto, pulgares para baixo, Ave César, morituri, te salutam! A peça vai ser ainda apresentada em Guimarães, Guarda e Viseu. A coreógrafa brasileira Lia Rodrigues regressa a Portugal com o seu novo trabalho, Piracema. Nesta coreografia com 11 bailarinos em palco, Lia Rodrigues explora as relações entre o indivíduo e o grupo. A jornalista Alexandra Lucas Coelho publica o seu primeiro romance e A Noite Roda é um relato de uma história de amor e de um regresso ao Médio Oriente e a Jerusalém. Qual foi o ponto de partida para este E A Noite Roda? E A Noite Roda é a narração de uma paixão ou de um desejo de paixão, talvez, entre a Ana Blau, que é uma catalã, e o Léon Lannone, que é um belga de origem italiana. Eles são ambos jornalistas e conhecem-se em Jerusalém na véspera do funeral do Arafat. O que eu queria fazer aqui neste livro, neste primeiro romance, era pôr-me pela primeira vez num território livre, inteiramente livre, que é o território da literatura. Porque a ideia é justamente lidar com o real, que é aquilo que me interessa, não é? O que me interessa tentar alcançar, não é? Tentar tocar é o real, que neste caso tem a ver com os lugares, com todos estes lugares atravessados pela guerra, pela divisão, a questão das fronteiras, não é? Que é uma questão fundamental neste romance, não é? A forma como as pessoas são impedidas de se movimentarem, como ficam enclausuradas. As duas personagens deste livro, de certa forma, são personagens que se libertaram de uma pátria, ou seja, que se desprenderam de uma pátria, não é? E essa ideia de movimento de gente em trânsito, desprendida de uma pátria, era uma dimensão que me interessava. E a ideia do Mediterrâneo também, tudo aqui é Mediterrâneo de alguma forma. Eles vêm do Mediterrâneo. E A Noite Roda, porque há um movimento no livro constante de circulação, não é? Eles estão em movimento, eles estão em movimento pelo mundo, portanto, essa ideia de trânsito. A ideia também de nós passarmos da noite para a manhã ou da escuridão para a luz constantemente e a paixão, a experiência da paixão é muito isso, não é? Tecnicamente, o Mediterrâneo acaba em Espanha, mas há quem diga que Lisboa ainda é Mediterrâneo. Temos aqui um poema da Sofia. Lisboa escapa a estas viagens da Ana. Porquê? Eu gosto muito deste lugar, esta esplanada da Graça, este terraço sobre Lisboa. Eu acho que a Ana Blau tem com Barcelona a relação que eu tenho com Lisboa, que é uma relação de quem vai e volta, não é? De quem parte e regressa. E a Sofia diz esta frase, tudo se mostra melhor porque digo. E depois no fim, digo para ver, tem tudo a ver com aquilo que eu acredito, que é a tentativa da literatura, que é de tornar o real real, porque escreve, não é? Há um momento em que a Ana Blau diz exatamente isso, não é? Eu escrevo para que se torne real. E isto tem tudo a ver com aquilo que a Sofia escreveu.
A Casa das Histórias Paulo Arrego mostra Mar e Campo, uma exposição de trabalhos de Bruno Pacheco. Tal como Paulo Arrego, Bruno estudou e vive em Londres. E o seu trabalho exposto serve de contraponto às obras da pintora. É na divergência de linguagens e olhares que se confrontam Bruno Pacheco e Paulo Arrego. São mesmo sinais opostos. Sinais opostos, porque enquanto a pintura do Bruno é muito inexpressiva, é uma pintura que desafia os limites da representação. Há uma figura no meio destas multidões, deste movimento de massas que se deslocam, não é? Pelo contrário, no trabalho da Paula Rego, o desenho é muito evidente, a tentativa de captar o essencial da expressão das figuras é prioritário. Podemos ter a revelação do estado emocional da figura pelo lado da representação do rosto. A representação coletiva domina mar e campo de Bruno Pacheco, enquanto Paulo Rego se centra no indivíduo. Mas não existem apenas divergências, até porque os dois têm uma cultura visual comum. Bruno Pacheco estudou em Londres, onde vive há 15 anos. Mudo de Paulo Arrego assenta na reorganização da coleção Casa das Histórias, com obras de Serralves e de um colecionador particular. Há uma primeira zona de trabalhos praticamente desconhecidos e inéditos. O primeiro núcleo de desenhos, muito expressivos, a roçar a caricatura. Exatamente, para dar o tema e desenvolver o tema do lado emocional mais forte. Temos as obras também que desenvolvem, de facto, a questão narrativa importantíssima para a artista da ópera e toda a sequência quase em banda desenhada das histórias que as óperas e que a artista narra do ciclo do vinho, enfim, todas muitas gravuras, desenhos. Os humores de Paulo Arrego em torno de estados emocionais alterados. O violinista Guy Braunstein, concertino da Orquestra Filarmónica de Berlim, foi o solista convidado da Orquestra Estúdio, em Guimarães. Fez parte do programa, para além de sinfonias de Lalo e de Tchaikovsky, uma obra em estreia absoluta de Nuno Corte Real. In my old age, I've played with so many orchestras and even a lot of young orchestras, but what's happening here, I have to tell you, I've never seen in my life. Okay. Such atmosphere that everybody's trying to give everything that they have. I'm having such fantastic experience. I mean, I think the people should know what an amazing thing they have here. Para ele, violinista israelita e um dos mais considerados e brilhantes da atualidade, e para ele, jovens músicos da Orquestra Fundação Estúdio e o maestro Rui Macena, o encontro surge a propósito da Capital Europeia da Cultura para um concerto em que, inexplicavelmente, ou com certeza até se explique, tudo se encaixa. We started working yesterday, but it was a, you know, it was like a musical professional love at first sight. I mean, we feel music the same way. I'll tell you, from all the experiences I had in my life, this is something new. Um homem, de facto, no mundo da música, que está na grande estrutura mundial da música, que é a Orquestra Filarmónica de Berlim, e que nos tem trazido aqui um contacto exclusivo com emoção e com e fazer música, enfim, como uma expressão emocional. Da Quinta Sinfonia de Tchaikovsky, a obra encomendada ao compositor português Nuno Corte Real, que se inspirou na memória de Aristides de Sousa Mendes, está no programa o que se diz um dos momentos altos deste concerto. Da Sinfonia Espanhola de Edward Lalo, ouve-se o inquestionável virtuosismo de Guy Braunstein. As dificuldades dos idosos numa sociedade que parece olhar apenas para os mais novos, em formato comédia, para ver em Tondela. Em Leiria, Memorial junta em palco Carlos Mendes, Filipa Paes e Fernando Tordo. Revisita-se a história e interpretam-se novas canções. Os bonecos de Santo Aleixo estão novamente de retábulo montado, desta vez em Estremoz. Chegou o novo disco de Ray Gunn. O grupo de Paulo Furtado e Raquel Ralha esteve 5 anos afastado dos estúdios, mas voltou agora para fazer L'Art Brut.
é o regresso e um reencontro. Os Ray Gun sobreviveram à distância e a outros projetos e descobriram que ainda têm muito em comum. No início tivemos que voltar a encaixar-nos, tivemos que voltar a perceber como é que podíamos trabalhar juntos. Tivemos que perceber também se tínhamos coisas ainda importantes para fazer juntos. Para nós foi uma espécie de olhar para dentro. Se calhar tivemos mais tempo para amadurecer as ideias de cada um, trabalhar mais individualmente. A partir de uma canção composta por Raquel Ralha, os Ray Gun trabalharam no novo disco. O resultado é L'Art Brut, o quarto álbum do grupo. Este álbum é intenso, é tenso, tem assim também réstias de esperança pelo meio, assim polvilhado de coisas boas, mas penso que reflete algum negro que nós fomos aqui remexer. É um disco como todos os outros, de muita paixão, mas uma paixão muito, às vezes sôfrega, outras vezes mais explosiva. Nos primeiros álbuns estava em poupança de palavras, fazia canções com 4 palavras, 1 acorde, e agora faço canções com 18 acordes e 3 páginas de letra. Os Ray Gun nasceram em 1999, beberam nas raízes do rock and roll, do soul e dos blues. Vão agora voltar à estrada. Nas primeiras datas, a compra do disco vale a entrada para o concerto. Foi o RTP Artes. Tenha uma boa semana.